Como saber se a sua biela tá batendo? Vou ensinar vocês hoje no vídeo de hoje, beleza? Então fica no vídeo para você não perder essa dica aqui, tá bom? Ó, desmontei o motor aqui, tá? Daquela moto de trilha ali, pra gente preparar ele. Como que eu sei se a biela tá batendo? Ó, primeira coisa, desmontou o motor, pega o pistão. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó o pistão. Ver se foca aqui, para vocês poderem ver melhor. Olha aqui. Olha lá, ó. Focou, tá vendo? O pistão tá tudo cheio de riscadinha lá, ó. Tá vendo? Isso daí é o sinal que a biela tá soltando pó e tá batendo, tá? Esse motor não tava fazendo barulho, tá? Tava soltando um pouquinho de fumaça, ó. Mas ela não tava fazendo barulho. Mas olha só, o tanto de riscadinho bem micro, bem pequeno, entendeu? Então, essa biela aqui, se montar um pistão novo aqui, ainda mais medida alta, ela vai bater. Ela já deve estar com a mínima folga, deve estar soltando resíduo, tá? Por isso que o pistão tá assim, ó. Tá bom? Beleza? O vídeo de hoje foi esse. Se inscreve no canal aí, vou postar bastante dica aqui.